Veja agora o trailer do vídeo de hoje no canal Restrito do Informate. Você já se perguntou qual o propósito e natureza de se ter pensamentos? Por que os temos e qual o propósito dos pensamentos em relação à realidade? Por que as pessoas gostam de assistir filmes? Para serem tocadas emocionalmente, estimuladas intelectualmente e serem entretidas. Então essas imagens na nossa cabeça, estes pensamentos, eles poderiam estar ali para entreter uma parte de nós que não é vista? Como num filme, podem eles estarem no nosso cérebro para serem apresentados para um observador, um contemplador, uma energia sutil, poderosa e invisível que todos sabemos que está ali. Um ser inato que realmente se importa conosco, independente do que lhe apresentamos? Poderia este divino diretor estar ali sentado assistindo às imagens que nós lhe apresentamos quando criamos o nosso próprio filme das nossas vidas, da nossa realidade? Todos precisamos de algo para acreditar quando não acreditamos em Deus e, consequentemente, não acreditamos em nós mesmos. As qualidades e atributos que aparecem no nosso filme, na nossa realidade, são realmente as projeções dessa luz que temos interiormente, o quanto permitimos ela brilhar, o quanto nos entregamos para ela e o quanto deixamos ela produzir os seus frutos em nós. Esta experiência chamada vida nos permite experimentar tudo o que nos falta para entendermos a identidade que chamamos de eu. O reino não pode ser construído com conflito, nem com oposição, nem com destruição. Ele cresce dentro de nós a cada ato de amor e caridade com o nosso perdão. Nós temos o poder de elevar as pessoas como ele fez, então seremos livres como ele é. Para continuar a ver o vídeo, acesse o link na descrição ou clique no Saiba Mais. Canal Restrito do Informate. O Reduto da Informação.